Cara, backup em nuvem, que vantagens na tua visão tem isso? Tá. Primeiro, assim, ó, o backup em nuvem, ele pode ser separado de algumas formas. Tem o backup em nuvem e o backup da nuvem, né? Porque, assim, às vezes a pessoa está usando nuvem e acha que não precisa fazer backup do que está em nuvem. Então, a gente tem que se preocupar também com o backup da nuvem. Tá, como assim? Beleza, Explica então, melhor. tá. O backup da nuvem é quando tu tem lá, por exemplo, a tua infraestrutura de servidores, bancos de dados, as tuas aplicações, tudo que tu já tem rodando, que tu tinha na tua infraestrutura local, tu botou para rodar na nuvem. Daí tu tem, a tua infraestrutura já está em nuvem. Tá, entendi. Tu tem lá cinco servidores rodando, mais três bancos de dados, barará, toda. Isso, arquivos e discos de arquivos, Tá. às vezes até funções de serverless e tal, tem toda a tua infraestrutura de nuvem rodando. Essa infraestrutura de nuvem, tu tem que te preocupar também com o backup dela, né? Por quê? Muitas pessoas pensam que, ah, tá na nuvem, tá seguro. Não. Tem serviços, no caso da AWS, tem vários serviços para você fazer backup de diferentes tipos de serviços, de diferentes maneiras. A nuvem é segura porque te oferece várias formas de você deixar seguro. Perfeito, isso aí, tu falou tudo. Ela, por si, assim, se tu jogar lá, é segura, é mais segura que o ambiente local. Mas tu consegue deixar aquilo mais seguro se tu usar os serviços que tem lá da maneira correta, né? Então, alguns exemplos simples. Cara, backup de banco de dados. Banco de dados como serviço lá da AWS ou RDS. Tu configura lá para fazer backup de quanto tempo tu quer, quais os horários, tempo de retenção. Isso tu tem que configurar, tá? Então, esse tipo de coisa que eu falo, o cara se preocupar com o backup da nuvem. Os teus servidores, tem teus servidores, pode fazer backup de quanto tempo tu quiser, dos discos, o backup do servidor todo, fazer um snapshot de toda a infraestrutura. E tem serviços para isso, a AWS tem um serviço que é o AWS Backup, que é para tu fazer backup da nuvem. Da infraestrutura que tem lá, não necessariamente de dados que estão lá. Isso, perfeito, da infraestrutura que tem lá. Isso aí vai tão a fundo que tu consegue, inclusive, pegar toda a tua infraestrutura e escrever ela como um código, a infraestrutura mesmo, a criação, que se por algum acaso der, alguém for lá e deletar tudo, tipo, o cara que é admin da tua conta se irritou e deletou tudo, tu pega aquele teu script e roda ele recria tudo sozinho para ti, né? Tipo, Caramba. isso faz parte do teu um backup da tua nuvem, né? É tu ter toda aquela infraestrutura de maneira que tu possa restaurar ela o mais rápido possível sem perder nada. Então, isso aí é uma coisa que é o backup da nuvem que as pessoas, às vezes, que já estão usando a computação em nuvem, não se preocupam. E eu já vi gente, né, uma vez um cara me mandou um direct no Instagram falando: ah, Leandro, é legal tal, eu tava usando a AWS há 5 anos e nunca tive problema. E aí, do nada, meu servidor parou e eu perdi tudo. Beleza, daí tu só restaurou ele. Não, não tinha backup. Cara, o cara tá usando o negócio há 5 anos, o mesmo máquina, a mesma VM. Uma que ele já tava usando, tudo numa única instância, né? Já tava. Já talvez eu tivesse errado aí, porque a gente sabe que na nuvem não é bem assim que a gente usa a computação em nuvem, né? O cara tá usando tudo numa instância só. Rodando, ele jamais mexeu naquilo lá por 5 anos. E aí um dia alguma coisa aconteceu que ele não sabe o quê, porque ele não conseguiu mais acessar. E isso pode ter alguém invadido, criptografado os dados, criptografado o servidor. Sei lá, pode ter acontecido várias coisas ali. Na AWS eu perdi tudo. Tu perdeu porque tu não configurou o que tu precisava configurar para fazer uma restauração disso aí em tempo que fosse razoável, assim, né? Restaurar esse teu backup. Então, tem que se preocupar também com backup. É fácil ir lá criar? O cara vai lá, cria, sabe que nunca mais dá problema. No caso dele, ele ficou 5 anos sem ter problema nenhum e o cara bota o pé para cima e esquece a nuvem lá, né? Não é assim. A gente tem que é uma infraestrutura que tem que ser mantida, né? Porque senão o cara que trabalha com computação em nuvem não ia nunca ter serviço, né? O cara criar uma vez e ir embora. Tipo, não existe isso. É uma infraestrutura que ela precisa ser. Tem uma Cuidado. gestão, né? Tem que fazer uma gestão, monitorar e cuidar. Assim como uma infraestrutura muito mais simples do que infraestrutura local, mas tem que tomar os cuidados. Configurações de ferramentas de segurança e tal, isso tem que estar 100% analisado. Não, backup é primordial, né, cara? Então, esse cara. Então, se quem tá ouvindo aqui acha que tá em nuvem, não precisa backup, meu, tá errado, tá? Precisa. Isso aí, precisa. Tem que se preocupar com as rotinas de backup. E o legal da nuvem é que tu pode configurar as rotinas de backup e tu pode fazer testes de restauração
isso aí no mesmo ambiente, entendeu? Porque tu queria aquela infraestrutura menorzinha e restaurar, vamos ver se tá tudo funcionando. Restaura, beleza, tá tudo certo. Tu pode fazer esse teste. Que às vezes no ambiente local é difícil, né? Porque, tipo, eu tenho um servidor de arquivos com 1 TB de dados. Como é que eu vou testar essa restauração? Pô, precisa de outro disco de 1 TB, né? Dei um exemplo de 1 TB, sei lá. Mas tu precisa ter aquela tua mesma infraestrutura. Eu tenho um backup das minhas VMs. Como é que eu vou testar se está funcionando? Eu preciso ter um servidor para poder restaurar essas VMs. É difícil. Que suporte tudo aquilo que eu já tenho rodando. Que suporte todo aquele ambiente. E aí na nuvem é fácil da gente testar essa infraestrutura.